A ProSoja firmou mais uma parceria com a OAB Subseção de Balsas, onde foi criada a Comissão do Direito do Agronegócio. Nesta segunda-feira, dia 31 de outubro, a ProSoja entregou para a comissão alguns exemplares do Vade-Mecum, livro essencial para o jovem advogado. A OAB fica muito feliz e agradece essa parceria. Pela primeira vez, Balsas tem a Comissão do Direito do Agronegócio, que é muito importante porque a nossa região, a nossa economia é voltada do agronegócio, para o agronegócio, e nós não tínhamos uma comissão. Então, essa comissão vai justamente trabalhar nisso, nessa parceria, e a OAB sendo junta, parceira, estando junta e caminhando. Lembrando que essa comissão fará um trabalho desenvolvido por advogados que trabalham e militam na área e prestando um serviço junto à sociedade. Eu aproveito também a ocasião para agradecer essa doação de livros, tá, que vai ser disponibilizado para a comissão, e agradeço aqui, Carlinha, essa doação, e será muito bem utilizado, e estamos prontos para contribuir com a sociedade de forma geral. A presidente da OAB de Balsas fala da importância do livro para a advocacia. Aqui é como se fosse a Bíblia do advogado, né? É o Vade-Mecum. E será muito bem utilizado. E essa comissão está pronta para trabalhar pela nossa região, que não é só Balsas, nossa subseção Balsas engloba Balsas e mais 10 cidades, que nós somos responsáveis para trabalhar por ela. Estamos aqui abertos no que a OAB puder contribuir e ajudar, nós somos parceiros. Ela também falou sobre o primeiro seminário do agronegócio que será realizado aqui na cidade. É trazer para a nossa região o primeiro seminário do agronegócio. Esse seminário será junto com o meio ambiente, né? Porque os dois têm que caminhar de forma paralela. Traremos para Balsas pessoas de renomes que vêm para contribuir com a nossa região. E, posteriormente, traremos mais informação. Mas temos já grandes parceiros para esse evento que, posteriormente, vamos agradecer, porque será um grande evento para a nossa região, para o nosso desenvolvimento, para os produtores de forma geral. José Carlos, representante da ProSoja em Balsas, falou sobre a importância da parceria firmada com a OAB. Eu acho que é um projeto que já vem há vários anos a gente querendo trazer, principalmente a parte do agro aqui. Já foi uma briga com nós anteriormente, porque o agro precisa disso. Primeiro, ser informado, né? E juridicamente é uma necessidade, porque hoje temos advogados que às vezes levam pelo lado pessoal do ganho do seu dinheiro, mas como a comissão da OAB implantada aqui, você pode tirar dúvidas, né? E ser esclarecido, que às vezes não há nenhuma consulta, mas você chega lá, você tira essas dúvidas, né? Esse é o empenho da ProSoja, do sindicato, mas em cima da ProSoja que está no estado todinho, criando parceria para que cada vez mais agricultores sejam informados e não sofra juridicamente algumas penalidades por alguns advogados, mas simplesmente ter o conhecimento, né? Então hoje a gente está, não é de hoje que a gente tem essa parceria, está firmando aqui mais um outro negócio. Iremos participar também dessa data que estamos aguardando ainda, que vai ser realizada, né? Mas o importante é isso aí, a parceria e a comunicação entre as associações e principalmente os representantes da OAB.